Oi pessoal, tudo bom? Fazer um pequeno vídeo aqui para mostrar a diferença entre as duas armas para vocês, tá bom? Vamos lá? Bom, essa é a caçadora, ok? Essa aqui é a caçadora. Caçadora ela vai com cilindro de 450cc, coronha em ABS, né? Estilo M4. O guarda-mato é todo em alumínio, tá? Todo em alumínio. E as talas são mais grossas, tá vendo? Para dar uma pegada melhor. São as talas são bem mais grossas. Hoje, o guarda-mato de alumínio é fixado aqui nas porcas. Tem uma porca aqui, outra porca aqui. O gatilho, a lâmina de gatilho é presa por parafuso, caso você deseje fazer um polimento de gatilho, né? E ela é ambidestra também. Você pode inverter lá o bricho para lá ou para cá, tanto faz. Você pode usar tanto como canhoto quanto destro, tá? A caçadora mais ela acompanha esse elevador para ficar mais confortável com a luneta grande, ok? E serve todos esses canos aqui, todos esses canos servem na caçadora mais também, tá? A Tiger vai com cilindro nacional com coronha estilo M4, tá? Percursor 3,5 milímetros e a caçadora é 6 milímetros, tá bom? Guarda-mata em metal, pistol grip toda em ABS, tem a mesma fixação que a caçadora lá, ó, tá vendo? O sistema segura a lâmina e gatilho é o mesmo, e ela também é ambidestra, tá bom? Também tá ambidestra, ok? Aqui, ó. Nas duas armas, você pode utilizar esse cano, tanto no 635, quanto no 4,5, quanto no 5,5. Pode usar os três calibres. E é o cano dela de 10 polegadas. Esse aqui é o supressor. Ela não tem regulagem mola, tá? A regulagem mola é fixa. Nós temos aqui a regulagem de dois estágios no martelo. Tanto na caçadora mais, quanto na Tiger, tá? Então você tem duas potências. Leve e máxima, né? Ou seja, mínimo e máximo. No cano de 12 polegadas, nesse caso especial foi feito encomenda para mim, é um cano 635. Tá bom? Handguard em ABS aqui que cobre o sobrecano e tem regulagem aqui na mola do martelo, tá? Então, esses dois canos podem ser utilizados nas duas armas. Esse aqui é um cano de 18 polegadas, 635, que utiliza handguard em nylon e utiliza supressor de ponta de cano, ok? Ponta de cano. Esse cano é um cano 5,5 de slug de 24 polegadas. Supressor sobre cano e aqui o handguard em ABS aqui para você colocar uma lanterna, um laser e tem regulagem aqui também de na mola de martelo. Este outro cano aqui é o cano mais longo que a gente tem, de slug, é um cano de 27 polegadas, utiliza um handguard de alumínio, todo em alumínio e o supressor lá na ponta de cano. Essas armas chegaram aqui, eu vou fazer o vídeo para vocês e logo vocês vão ter mais vídeos aí no YouTube, tá bom?